Fala games, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GameX. Pessoal, a gente vai dando uma conferida aqui na comparação de Horizon Forbidden West com Horizon Zero Dawn. Então eu vou estar deixando o link do canal do mano que eu baixei esse vídeo aí na descrição, porque eu não fiz no YouTube por causa de umas questões de logística aqui, a internet tá muito ruim, então eu preferi baixar pra conferir com vocês. Mas se você gosta de vídeos assim de comparação, lá no canal do mano tem um monte, então tá aí na descrição, clica aí e vai lá. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal, que aqui a gente vai fazer muito outros vídeos nesse mesmo modelo e em outros modelos diferentes. Então vocês fiquem inscritos aí, que vocês vão receber tudo no celular, ativa o sininho também. E eu já ia me esquecendo, mas não me esqueci, dá uma passada no nosso grupo do WhatsApp, porque lá tá muito maneiro, mano. Ontem a gente tava zoando lá, os caras estavam mostrando quem que eles sabem imitar, mano. Eu dei pala demais, cara. Então dá uma passada lá, que lá tá muito da hora, mano. Dito isso, bora ver a comparação. Então bora, pessoal. Game V é o nome do canal, link tá aí na descrição. E cara, de cara a gente já vê a diferença, né? A água, as pedras no fundo ali já dá bastante diferença entre um e outros. E essa pista aí eu achei muito da hora, cara. Eu acho que, sei lá, eu acho que eu nunca tinha visto um jogo que acontecesse isso. Você joga uma flecha na água e pela correnteza a flecha é levada. Deixa eu ver se eu consigo ver a flecha sendo levada, que eu não tô achando. Ah lá, ó, ali ó, cá em cima, olha. Vocês viram? Eu vou voltar. Volta aqui 10 segundos. Ah lá, ó, a flecha vai ser levada pela correnteza, cá em cima, ó. Essa aí a flecha simplesmente sumia, né? Padrão. A gente tem que levar em consideração também que esse jogo aí, o Zero Dawn, é de 2017, né, cara? Então 5 anos atrás já deu pra avançar bastante coisa. Aí ele vai mostrar a natação dela, o mergulho, eu acho, né? Vamos ver. Isso. E como que tá bonito por baixo, né, cara? Muito louco. Muito bem feito. Cada detalhe bem pensado. Realmente, games deixou de ser simplesmente uma coisinha pra divertir. E hoje em dia é uma obra de arte, né, cara? Você pode olhar todos os detalhes que os caras pensaram pra fazer um jogo desse, cara. É coisa de outro patamar, velho. Agora no Zero Dawn, lembrando que esse é o de 2017. E o Forbidden West foi lançado terça-feira, se não me engano. Minha memória não é muito boa. Se não foi na terça, foi na quarta. É um mergulho normal, né, cara? Se bem que, tipo, ele poderia ter procurado um lago mais fundo, né? Não lembro se tem no Zero Dawn um lago mais fundo, pra mostrar como que seria quando mergulhasse mais fundo. Mas enfim, aí ele tá mostrando como a flecha vai. E interessante que eu achei, pessoal, que esse jogo tá buscando tanto realismo, que você vê que não tem aqueles, o rastro de flecha, porque flecha na verdade não tem rastro, né? Esse aí já deixa um rastro, tá vendo? Mas o Forbidden West tá buscando tanto realismo que não tem rastro de flecha. E é muito legal. O vento também balançando a vegetação. Mais presente no Zero Dawn, né? Mas acho que é por causa do local ali. Muito legal. A vegetação como que tá. Tá muito, muito bonita também, né, cara? Tudo muito bem pensado, né, cara? Fico imaginando pra fazer a arte desse jogo, o trabalho que deve ter dado. Uma coisa que eu sei que, tipo, é normal nos jogos, cara, e não sei quando isso vai passar, mas acredito que nessa geração do PS5 deve passar, é quando os caras passam por dentro das folhas, eles passar, tipo, literalmente dentro das folhas, tá ligado? As folhas não abrem caminho pra eles passar como é na vida real. Eu acho que pensar em mudar um pouco isso ia ser muito legal. Se acontecer de novo, vou mostrar pra vocês. Olha o fogo, a diferença do fogo. Lógico que a gente também tá comparando um fogão com um foguinho, né? Mas tudo bem. A iluminação do escuro também é muito legal. Aí, se liguem, ó. Tá vendo que eles passam, ele passa, ela, no caso, passa por dentro das folhas. As folhas se mexem pra dar um efeito. Mas as folhas não abrem caminho pra ela passar. Não sei quando vão ter essa ideia das folhas literalmente abrir caminho, como é na vida real, né?
Mas espero que em breve. Acho que daria mais imersão ainda, porque já é muito imersivo, cara. Mostrando mais uma vez. Zero Draw. Cara, pessoal, eu tô falando Zero Draw. Eu sei que é Draw, só que eu tô com muita dificuldade de falar isso, não sei por quê. O Zero Draw, ele já tinha um gráfico muito bonito, né, cara? Já é de se esperar que esse gráfico, que esse jogo Forbidden West viesse sensacional, porque o gráfico do Zero Draw já era muito bonito. E aqui vocês veem que realmente aquela dicção dos vídeos é tudo corte de áudio, porque minha dicção é horrível. Mais uma vez, a maneira como o fogo ilumina, assim, cara, tudo muito bonito o jogo, né? Tudo muito bem pensado. E aí, comprovando o que eu já disse, né? Zero Dawn também é muito bonito. O jogo é muito, muito bem feito. Opa, tem uma plantinha sumindo e aparecendo cá no canto, ó. Ó. Opa. Tá, vamos reconsiderar, né, pessoal? Primeiro mini bug que a gente vê no jogo e eu já tô fazendo questão de mostrar. Mas não muda o fato de que aquele cenário ali estava muito bonito. Muito bem feito. As pegadas no chão. Isso no Zero Dawn, cara. As pegadas ficando, ó. Ou eu fiz confusão e não tá ficando pegada. Não. Ah, tá sim, ó. Algumas ficam, algumas não. Mas tem vontade própria. Olha lá, parece que só o pé esquerdo da Eloy deixa pegada. Realmente, pessoal, presta atenção no Zero Dawn. Eu tava até distraído o outro aqui do Forbidden West, porque eu tava só observando, só o pé esquerdo da Eloy deixa pegada no chão, pô. E aí outra coisa que é muito bonita é ver o detalhe da água mexendo quando a pessoa passa, né? Mas isso é coisa que nos jogos atuais todos têm, né? Mas não muda o fato de ser muito bonito também. Como o sol é feito, o céu no caso. Muito obrigado, senhor maquinista, por fazer todo esse barulho no meu vídeo. E quem disse que isso é problema meu? Bom, já vale, só percebeu que estava sendo atingido no segundo hit. Tough, but I'm used to it. Agora um pouco do combate. Eu não sei em qual videogame está sendo gravado essa gameplay também, pessoal. Como eu falei com vocês, esse vídeo eu peguei da internet, não fui eu que gravei. Mas tá muito louco o combate, independente do videogame, é um fato. Tanto de detalhes que aparece quando você dá um único hit esse aí. É muito louco. Zero Dawn também gera um combate muito legal, né? Mas o Forbidden West veio pra aprimorar o que já era bom. Ah,
Então foi isso, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que assistiram. Esse foi mais um vídeo aqui do canal GameX. Não se esquece de deixar o like. O que vocês acharam dessa comparação? Gostaram desse estilo de vídeo? Deixa aí embaixo nos comentários falando pra gente, dando um feedback pra gente saber se traz mais nesse estilo, se vocês curtem isso também. Eu curto bastante fazer esse vídeo assim ao vivo, tá ligado? Sem ficar editando depois áudio e tal, eu acho que fica mais natural. E também muito mais fácil de eu falar uma merda e ser cancelado. Brincadeira. Mas é isso, se você não se inscreveu até agora, se inscreve aí, dá aquela moralzinha pra gente, pra você receber também sempre conteúdo de qualidade relacionado ao mundo dos games no seu celular. Ativa o sininho que além de você receber quando abrir o YouTube, também vai aparecer a notificação, você só dá aquela clicadinha massa, porque tem muito conteúdo bom vindo aí. Eu já falei no início, mas vale lembrar de novo, dá uma passada no WhatsApp, cara, você tá perdendo tempo aí, você não tá no grupo do WhatsApp, lá tá muito da hora. E é isso, muito obrigado, eu sou o Assis e esse foi mais um vídeo aqui do canal GameX. Peraí, diferente dos outros vídeos, esse eu vou despedir em ASMR pra vocês.